E invertendo o spin do antiproton, e gama vira alfa, multiplicando pela matriz menos i, vírgula zero. E aí está a prova definitiva de que eu sou completamente inútil depois das 9 da noite. Muito bem. Muito bem. Eu já sei o que é isso. É uma pegadinha pré-Halloween. Um gemido fantasmagórico, um arrastar de correntes e a gargalhada de uma bruxa. A tríade de clichês de uma casa mal assombrada. Ao invés de gritar, eu vou bocejar. Ah, as paredes estão pingando sangue, que não se parece nada com o indicador fenolftaleína exposto a uma solução de carbonato de sódio. Vejo você no inferno, Sheldon. A coisa mais assustadora é estar faltando a vírgula. Tá bem. Tudo bem. Essa foi inteligente. Um esqueleto fosforescente pendurado por um fio. Podem aparecer, seus travessos. Recebam os aplausos. Devia ter visto a sua cara. É claro, não tem nada mais engraçado que os olhos esbugalhados dos levemente alarmados. Qual é? A gente pegou você, Sheldon. Por favor. O susto depende de um elemento surpresa. O negócio é o seguinte, por eu ser muito mais esperto do que vocês e capaz de prever as suas ações, é muito improvável que vocês, ignorantes, consigam me surpreender. Acho que ele tem razão. A gente não conseguiu, ele é esperto demais. Uhum. Cavaleiros? Quem apostou no desmaio? Apostei em molhar as calças. Peraí, pessoal. Eu acho que todo mundo ganhou. No início, o universo era denso e quente. Após bilhões de anos, houve a expansão.